Nós começamos a ensinar, vai cumprir 30 anos como vai cumprir 30 anos como primeiro a Cuba chega para a escola, para a Liga Grande. Nós começamos a vai um tique atrás contra coisa cana com o Bauer Discount e o Bauer Firma. Bom, no primeiro lugar, danke para a oportunidade. Então, graças a Deus, me dá mais a chance que me dá a minha entrevista com o Sebro, me dá ser com batata, mas ultimamente não vai com o upgrade. Bom, de mês, uma comissão de beisebol é da Liga do Sul. Então, tem ainda com a SIGI, uma Senior League. De Senior League, uma bairro juvenil, de juvenil, uma hora evaluar para AA. Tem um pico de 6 anos, me dá dentro AA, tem um Wildcats, é para que eu te explique agora. Então, é para mim, aí dentro AA, não é mais bom ter me dado com Wildcats, mas sobre nós, sabe, do pior, me custa ali para o outro, evaluar para AA. Então, nós não vamos achar. Então, temos a FAMPA, é mais oportunidade para um nos pedir transferência para a nossa base Santa Rosa. Então, ali podemos ter chance para um turdia para o vice-presidente de Santa Rosa. Então, Santa Rosa é um ano espetacular, com um time muito bom será. Então, uma caída de seleção de antia setembro, me recordo, nossa base Cuba, na julho, para um campeonato que tu tem, né? Foi um torneio. Então, ainda não vou ver se eu começo a malhar a atenção e eu me escutar. Prometo que você acaba ali, porque tu tem um amigo de Diego, ele vai à escola com ele na Springfield College, que é o Dick Roach, que estava em Croácia, que é em setembro. Então, ele estava bem com o sol. Vou ver se basta regular, o tempo que não tem escuta com o sol. Ali, porque tu tem um associado escuta no Yankees. Então, eu estava invitado de Grouch Ping, eu estava armando, finalmente, de 5 anos, mais ou menos, hospital de Senior League. Então, eu estava explicando várias coisas que eu tinha que entrar para dizer. Mas, agora, bom, eu tenho pena, eu tenho uma firmada com o show. Eu me perdi sem te portar, eu estava firmar. Ela firma de tempo, ela firma 3 anos para mim, com me tropeando, ora me tem de ensinar, me tem que ela tá me firma. Mas, em qualquer caso, de que cada bem corso ele bem assim entra entrou porque tá progressando assim que tá vai não tá de pavimento mesmo ouvir firmemente também sabe com que dá as copias porta então outro negócio mas tem medo de firmemente muito de 16 aí do pouco tem Não. pena não tá guarda não tem que mais tanto agora bom não só não tá um copi wega não só para é que o copi curu para talento que nós temos só nós estamos de som wega só para aí dele ali Sim. assim ali. O pitique o ega estava tomando. Em todo caso, meu pai é seleção ori com 18 anos. Está de boa prestação, depois você vai o ega na Pan-Americano na outubro de mês 85 em Caracas, Venezuela. Então, está em 16 países. Então, antes também, agora invitado em cima. Agora, tem menos jogador de Aruba, com Semarta também, para a seleção de antes. Eu só estava com a gaina de Kosovo. Então, em Nanta, eu trouxe de uma prestação de torneio pan-americano de beisebol no 85, na Caracas. Então, depois do torneio, na minha maior casa, tem 6, 7 scouts que saem de Caracas, bem Kosovo, para buscar de firmar meu tempo. Então, tem conversação com o Lipo, ele disse a mim: nós temos nossa academia na Santo Domingo. Quando me preferava o pai Inanna, então nós classificamos também de Pan-Americano para o pai Mundial, que estava nos seguintes anos como na Espanha. Então, nós, por sorte, antes tínhamos a seleção também. Sim. Sempre nós estamos pensando na firma, é claro. Em todo caso, nosso pai, na invitar a mim, Orlando Nicolina, com Arthur Davola, para o pai. Academia de Yankees na Santo Domingo, na San Cristóbal, vai treinar um par de dias. Disse para nós, uau, como é que vai? Não para firma, para nada. Então, minha tata decidiu ir para comigo. Arthur dava lá a tractor, eu disse, não, vai, eu amigo Orlando Nicolina, só vai, nossa amiga na San Cristóbal.
Pues mi mamá es dominicana, tú vas a un tanto de vivo en el pueblo en San Cristóbal, eso está con valor y con esto junto. Ahora acá hay 4 días largos, no estoy súper asignada. Entonces, ahora es Scott Angel, ahora le confirmé, con Fred Ferreira. Estaba el manager del team que tiene Liga Invernal, San Domingo, estaba en Caimanes, en San Cristóbal. Estaba el manager, plus estaba en Biwak. Um dono de Yankees, eu estava da Scout International de Yankees, para o Pianha. Então, eu também uma que é a academia ainda, eu estou também a análise noite. Agora, ele sabe, é de 5 dias mais ou menos, que eu também vou plagar, assim, é tryout, por 60 yardas, tira, filho rolling, bate, batting practice. Essa toda coisa, hein? Eu ando um ticket, essa é a planta um ega, é dia que me irei bater de 3 dentro do inning. Prometo me dar um hit, é bom carreira, depois me mesa bem anota, depois de 2 innings me tenho na base, trouxe me dar um doblete contra o Murray de center field, é bom carreira anota, trouxe depois de 2-2 com 2, anota 2 é bom, água com isso cai, trouxe, ora ela é mami, é de comer uma batata tá dentro do meu banana. Eu digo para mim, para começar aqui, ele vai com nós em sua oficina. Eu digo para mim, ele vai oferecer um contrato agora aqui mesmo. Eu firmo a minha hora. Então, agora nós digo, agora, nós não vim para a firma, nós temos metade de mel, tempo metade de água, vir. Então, eu pedi, não, eu também na escola, eu também acabo a escola, eu também em Holanda, vai estudar, que sei, não. Eu sei, estava dando mentalidade, não? Mentalidade de firma, não está tendo espécie de tempo. Tá tendo uma oportunidade, então o tempo está mesmo, se você acorda, se você firma, se você fracassar, você pode perder o amateur staff, se você pôr no beisebol, nunca mais está só. Ok. Se você estava da puta, que o firmamento não estava tão importante, afinal, estava de gostar, vou dizer. De prioridade. Se você não logra, para bom, não logra para mim. Sim. Se você não pôr no beisebol, nunca mais. Se você pôr carreira da capa, assim, não. Sim. Se você tem para mim, como eu tenho parede, que vai com o nó, agora com o nó, por assim, um beisebol. Na casa, eu sei, não tenho o número, não preciso, mas se eu me chamo da outra, eu tenho um dinâmico. Ruben Phillips, eu nasci na rua, passar com o nó, por assim, na carreira. Em todo caso, nós temos que dizer, não, nós somos firma, mas eu penso que nós bom, ok? Eu tenho uma telina, câmbio 324 ou só. Se você firma um contrato, que é um contrato de mais alto, como eu peguei com uma oito internacional, isso não é uma minha na hotelina. Se você firma. Não sei o que, eu estou de choque, mas eu estou tomando uma pressão grande. Yeah. Anyways, ela não sabe o hotel back, porém, não sei como se chama ainda, incluindo o Lipo, tem muito agora, de fundo do Chicho, esse room. Ainda não de beisebol, ainda, colando quales. Ah, informação, para bom, tem celular, tem pouco tempo. Não, sim. Hotel, para cama, para comunicação, para chamá-lo. Sim. A minha mãe, minha mãe é absolutamente nova, para o pai, escola para o pai. Então, não vai para a firma, que tudo é coisa, nosso a noite e sobrar. O pai, amamento, tudo é da pizza, nós não sabemos aqui, coitado profissional, não tinha ideia, como né? Então, já, yeah, conheci a Buda também, porque nós somos meio que passíveis. Em todo caso, nós dormimos à noite, me indo da Atlanta, disse, não rego, pelié. Então, agora eu disse, minha tata, já, yeah, porta essa aqui, a única chance, ah, me tem uma vida profissional, não sabe nunca. Agora me tata, de bom, então, back me up. Ou nós temos que convencer minha mama. Minha mama, não quero cair tempo, nada de mundo. Até na última hora ele disse também, e também disse, digo, ok, também to back me up. Mr. Bin Corso back already. Que tá fez call, começou a treinar, mas Mr. Busca bebe sente, tipo, vai, como é que treina? Nós dois só tá treinando. Tem um companheiro também, disse, Androsa, Lender de Lima, que tá bem ajuda nós, ele tá ajuda nós, hein? Tem um weekend que sendo disso. Anyways, nós tá bem no hotel. É uma bota para sentar dentro do câmbio, porta abrir, o contrato na mesa, mas eu estava de saco, me estava de bimbé. Gostava de bimbé.
Sinela ba ma firme ore o lana ni colina da bato testigo. Sinela estava todo mundo com mim, tata também. Anto 31 de outubro, 85, eu era profissional. Se pula bem com a sua back seguinte dia, o pai escolhe, disse que não era Jonas. Me daqui te fez escolhe, mas não era para entrar, me gota louco, me tá, consegui New Year, não, logo, consegui nunca, daqui para sentar, assim, porque não vou, educação é mais importante. Anyway, as quais que não era Jonas também, ora. Pero assim, não é firmamento, pai. Ok. Anto, tempo, é parte de liga menor. Eu não imaginava que passasse por um caminho que nunca me ia mirar. Gente estranha que vai ganhar com ele. Com tudo isso na Bahia? Correto, sim. Para mim, no momento em que eu estou indo caminhar, vai mercado mesmo. Tem bem, eu tenho que ir para a vacância em mercado. Nós estamos para Santo Domingo sempre, com a minha família, minha mãe, está de Jainana. Estamos para a região de Caribe, Caribe, só o Visa. Então, para mim, eu amo para um lugar, outro que nós estamos indo, em Costa Rica, em um lugar, em Paraná. Desde mesmo Costa Grande, eu vou Miami, Cairo, Anchu, sabe? Costa Nova, Pabo. Então, nós estávamos há tempo na Hollywood, Florida, New York Yankees, o campamento de Liga Menor. Então, é um dia grande, estava dando a falar dele, disse, um dia 5, 20 minutos, mas não, de I-95. Então, nós tudo estava daquele, tem um dorm que o George Simon tinha dado dinheiro com dinheiro de shipping. Então, onde isso propriedade, não dá para um set de apartamento mais grande mesmo que eu tenho em Hollywood. Sim. Então, todo mundo de liga menor que vai querer. Então, a minha não tem mais que vir para dentro. Então, agora, minha tata tem que retirar, fez o trabalho na Shell. Ah. Ela vai com me Flórida. Então, ela quer 3 semanas com me, então, tem mais que treinar de lugar, tem que morar para fora. De lá de lugar, tem um strip mall, tem um caminho para lá, para comer, que cena. Então, na hora, eu estou para a metade, eu dormi por dia. Eu estou aqui no hotel de Sibaraná. Para 3 semanas largo, nós estou para a cena, para fora do lugar. Então, durante o dia, eu vou treinar. Eu treino, eu começo a visitar 10 e meia, 3 horas da tarde, eu estou para a metade, prove. Então, para 3 semanas largo, eu apoiava-me assim, que estava todo upgrade. Então, tempo aí, eu também posso com o mundo iluminado nunca mais. Então, vou chegar de um lugar assim, não vou botar, estava super especial. Então, assim, na minha carreira começava, mas que era oriente, era luna de abril e nana, of March, so, February, March, spring training. Então, depois de aí, não tinha logo, não extended spring training. Sim. Então, se eu não make um time de classe A, vou ter que extender o spring training para bom de rookie. O que mais me promete é 18 anos. Então, extender o spring training para o meu lugar, inteiramente outro banda de state, da Sarasota, Florida. Ok. Está aí que nós de um bus, corre que nós vai 4 ou 5 horas para Sarasota, fora de falar dele. Então, ainda não me promete um golf course na Sarasota, Florida. Demo trajetória de liga menor através de Ayanan basado em botar cifras nan com a pônia com o ou na a começar o arbutário bobo. Dado o momento, o dia grande chega, banha e colhe. O BBA é manager nan desta um tradição que nan está se torna de uma maneira um choke of, ou seja, uma maneira surpresiva para bisavo que na bawaro subir com a boaia e cor se botar cor bom sim é ela vai obliar para mim dos maneira mais que me tava da all star me por meia terceira base de liga de golf course league é seguinte aí na mandar minha classe a forte me sobra dos uma pula classe a mediano me tava da all star trobe mid season plus post season de plus player of the year de Carolina League AIA. Sim. Na final de AIA está em Brea Armanda buscando para me vai um disso time não sei tempo of tem não todo time não é organização da Tony de Gena da afiliar
Pero es un valor de él siempre en el tabletón, yo sé. Entonces, okay. Mandami en las últimas tres semanas de temporada, de 2002 años, de 1987, no sabía campeón, que está en Brenner, de un tribuno, me tocó a mi tata, con mi mamá, con mi mamá muy chiquita, la cinta, la gran cinta, así que llegué, de su upgrade. También en Florida no tengo fanático de Paiwa, que viene, pero okay. No. Pero así de la Bay, me daba el top prospect mejor de la región de Yankees. En la final de año, me acuerdo, de septiembre, la mandé a mami, un simán, me voy a New York, train que team, que de hotel que ganan, un simán largo, con 20 años de edad, que me tienen ainda. Entonces, para mí, un taste que yo volví a grande. Tá. Sí. Anyway, el siguiente año me invitaron para spring training como un non-roster player, pues me voy. Eli Martin, donde vive también, está de manager. Entonces, me comienza un taste de que yo tenía grande, que para mí como subí. Entonces, fue 87 con 88. 88, trove, entonces, me voy a ir doble A, me acaba la temporada en triple A. Entonces, me voy a un paso solo por subir grande, 21 años. Mi nome è che struggle le ultime luna di temporada, sta mandami instruction lì in vez di subimi. Después un baio mi da tonga tempo tu aia inviato na Santo Domingo, na La Romana con Azucareros. Ma baio un monte di buon temporada, ma big spring training. A 89 aia che posso sostenere, ma baio doble A back, sta baio ma doble, cosa difficile subi pa. Essa é a minha pergunta. É um bom período de liga menor. Estava duro, estava difícil. Não comparar com o outro, não. Não tinha nada fácil. Eu explicava com o Liema aí. Sim. Não, de 3 a 1 e meio. Eu vinha, passou bastante tempo, porém, não tinha chance. Mas esse aí estava dando um setback para mim, seguro, tinha no EB. Depois, como uma metade da temporada, eu tinha de 8, de triple A. Não, mas não me double A backs para começar, eu tinha no EB. So, tempo da nota tem carbon, nota tem expansão em tiki team. Sim. Nota tem hobby um do. Pois, nota tá quis ganhar na mamio pa tomar saliva. Anyways, my by double A back, depois tem um versus de aí casi inteiro em double A. Na my by triple A trobe. Então, tem triple A, tem mais ou menos 3 semanas. Eu tô claro que o meu manager tem me da Bucky Dent, dentro triple A. Uhum. Então, o manager de linha grande estava para assombrar de aia e ver o que passa. O manager faleceu de um acidente de auto. Ok. Ele morreu. Sim. Então, na atriz Dallas Green, ora para o manager não tinha nenhum. Mas, de metade, deu forças na Coricunia, então, na subbaque de Anfield Triple A. Então, um par de semanas depois, nós estamos tocando. Na Pawtucket Triple A de Boston, sim. Na Rhode Island. Então, me tava sabe quando estava a pergunta, me tava tempo inteiro de roommates. Mas me tava me companheiro de cama, tava da Balvino Tarves, um pitcher dominicano. Então, mais ou menos 8 horas e meia, e a mãe da Bing for the manager. Então, é a lanta para mim, não está dormindo. Com o telefone, o manager que para Cuba. Então, o manager estava do seco, o sério. Então, ele disse, passou, ele lá estava em sonho, não? Nós não estamos no estadio, eu só que por assim, um ega com uma maneira, para não estar se vendendo, né? Então, ele disse, ei, tem, eu estou bem em New York, avião de sala de snow, tem 3 horas só para pedir para mim, quando vai ao estadio, busca minha taz, vai ao aeroporto, não tem dinheiro aeroporto na Pawtucket, porque eu estou no estado aqui, eu me disse que eu posso ir em Hartford, Connecticut, para pular, fazer não, para New York. Eu não estou leu, não? Sim. Por isso que eu me pula. Anyways, mas... lá, também, eu me contento, mas eu me de choque. Então, agora eu tenho... minha mãe, minha mãe, não me estranho, eu também não ligo grande. Bom, eu tenho celular, não? Sim, sim. Eu fui no hotel, eu paguei o fone de quando eu ia, mas colega. Colega amanhã, eu passou por mim, tá tendo um carro de cubo ou nada. Sim. Anyways, amanhã, mas na natureza, contento.
O homem tem um paquete ali, ele é por baixo de um. Não tem nenhum estudião, porque eu estava dormindo, não dormindo. Não ando buscando ele, não é para me abrir estudião, para me pegar com minha taça. Anyway, pois, me estava do lado. Estava para ir no aeroporto. Mas chega no aeroporto, falta para 45 minutos para o voo vai. A um dia não, o voo acabou, o voo não vai. Sim, muito duro. Por tempo ainda maneira puxa puxa para adiante e disse ei me estão pegando meu avião esse voo meu não pera voo aqui então anyway nam de ok botar vai reportar para moleza não te chega tempo então tinha que ir reclamado anyway mas na hora que a minha mãe chega no último momento no avião então agora claro tem um avião chiquito de 4 passageiros estava não estava um avião grande estava um próprio avião né um 30. Me está seguro com minha maleta na Iega, mas depois de 5 minutos de avião vai. Ah, ok. Vai lá, então vai. Então, está com rua, ela com ruta, mas é Riva Hudson River, Pinhapol. Right. Então, maneira muito bizarra, porque mira, com grande estado, começa a vir a bode lá. O avião começa a correr a bula com Riva, ele vira assim aqui. Passa para o Statue of Liberty, vai para na New York Airport. Então, ainda assim também é alegre, ainda é 23 de agosto, justo em 89, 30 anos passado. Ora, vai chegar a estadião, que estava até esse sentimento? Bom, é tempo ainda, em primeiro lugar, botar um limão inteiro dia. Então, está em Bernardo, para agora vou chegar alegre em primeiro dia, botar nada mais no limusinho para a boa. O chofer do Ordavo, ele foi um trâmite que me quer, só agora vou andar para dia do sol, só o tempo, mas dá para ir ao estadião em Trempang. Ninguém não, ibame hotel para mim, não anda botava de hotel na New Jersey mesmo, para não bani para New York Airport, então me digo que bani 2 horas me debai vel hora, lá guarda me 2 horas lá ibame vel, me maleta não andi mesmo não chega, despeita sim me conandi um bala com etiraing o dia, então já batei gastei de um, pero de mesmo e não outro não ando com isso fiabo guante, rico, não temos spike novo, batting glove novo, bate. Tem tudo coisa aí novo, sim, não. Pero, já, é coisa que eu estou acostumado a usar mês, tipo mês, me entendi. Eu espero agora, tempo, eu uso, me prometo, eu vou ganhar a noite aí, mais tarde, eu na terceira base. Então, meu mestre usa Rafael Santana, seu guante. Rafael Santana, tempo, está de shortstop, está a lesionar. Então, nesse lugar, estou ganhando Álvaro Espinosa. Então, não gosto de uma filha, Roberto Kelly, também tá, meu brother, feio dele, que é menor. Mas vai que era na casa que dia depois que o período de hotel passa. Sobre né, uma semana só de hotel, depois eu comecei a pagar, e não paga nada. E na minha casa pediu um câmbio extra. Então, assim, né, minha carreira começou a ser bem grande. 22 anos para subir. Relativamente young, relativamente jovem. Quem estava tá em uma dona em tempo aí com a pegou up. A parte, bota bisa com Roberto Kelly, a bisa o bem seca de pro. E também se como estava tá relativamente young, pero quem estava de sono com a é veterano na. Que tempo é young sobre tem. E um do veterano lenda, quem de sono com a massa impactado no momento do Bahia. Bom, foi no momento de 88, quando vai ser na grande primeira NBA. É uma dona que sempre tem que ir, não sei se foi no field, foi aí que só, bem essa clínica, uma temporada para mim que sei. Ricky Henderson, tá tem uma dona maneira, Claudel Washington, Gary Ward. É Gaine, mas Ricky com o Winfield sempre está para buscar nós. E para nós comer, papo com nós. Que eu vi de ler grande, tá? Como me se comportava mesmo, como me se respeitar a Uega. Tudo isso era durante o spring training, mas o spring training agora, bom, tu coisa passa durante o dia, a noite sempre eu tenho livre, pô, vai. Mas o que eu quero, hein? Quando eu ganho, é que sempre tem para nós comer, para nós não ter se não sangue mesmo. Anda usar para nós parar no sangue. Tudo coisa é importante que ah, um dia para ter bom, não também era OP mais, pero nós, assim, é OP de é, lenda, né, mas não é agora que Ricky plus Winfield de Hall of Fame. Sim. Mas, me tocou a Aston Bia, me tocou um auto do Cachipim Batier. Então,
Mo enfilei mo su Jaguar vai direcha na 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 lugar di auto. Então, eu digo como, ei, depois do treino, ah, eu me quero pôr para mim, vai buscar minha auto. E eu sei, então eu tenho minha auto, então está tarde, me sora. Me sora, abre, me abre, me tapa o motor, pega a bateria, está tarde, me sora, corre, vai. Mas me entra tem um Mercedes-Benz, vou ver, está tão forte. Anyways, me dou os companheiros, não, me tem auto, porque eu também tenho, me tapa Oscar Açúcar, para conhecer. Então, com o Amálio Carreño. Então, me digo, hey, what? Vai estar até auto para mim. Então, me dá uma arma, né? 5 minutos, me dá bem para fora. Então, com o Winfield, passou, não se estaria bem, ele foi buscar seu auto. Então, me está carando bem para fora, assim, me dá uma maneira no slow, passou, me dá uma mirada, que está com o motor a abrir aí. Abrindo. Então, não, mas não posso estar de auto. Agora, me digo, Winfield, ora, me dá. Eu sou boa, eu estava só ali em cima, se parei para água na tarde, a outra na cera, estava com o torno, não, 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 mas... Então, agora, eu só corri bem na sua auto, ela busca sua auto. Então, esse é um momento também, como não duvidar nunca, não. Sim. Um superstar, assim, não consigo passar por mim, mas não é, está estando a carga no apoio, no braço, no ouvido, então, já. O tempo não acaba, o Winfield era em temporada, depois, agora, amanhã, ele sube, o Winfield vai em Angel Scapa. Então, Henderson vai Oakland back. Então, eu tenho o Roberto, que é um negócio que está lidando, eu acho que é mesmo idade, mas eu não tenho name over, ou eu tenho Don Mattingly, okay. Steve Sachs, tipo de ganho assim, eu tenho um upgrade para mim, com um bom teammate, especialmente Don Mattingly, com o nosso bom amigo, o Teddy Ajari. Ok, upgrade. Vai para ver com o Mark May Billy Martin, como um manager legendário. Que eu vou contar sobre o DJ, então também o Mark May é dono também com o legendário, com o George Steinbrenner. Bom, Billy Martin é um manager com caráter muito forte. Se você mirar um pouco disso, vídeo não, como não pode me retirar, eu pedi a Empire não, com a dona, que era brinco, o Dredd Jackson. Dredd Jackson, sim. Tendo agora, então, eu estava com um gajo muito feroz. Pero, eu estava da estima, sou uma dona, eu estava da estima, sou uma dona. Eu tenho bem-vindo agora, na data da Yamaha, Roberto Kelly, a Lighter, com Jay Buhner. É blue chip apostando, é prospecto, não, untouchable. Yeah, agora que eu tenho é sistema, que gosta de ver social media, off da televisão, tem é top 100 prospecto, né? Tem ainda tem coisa, tem um cada time ainda tem dias top prospect, então eu vou ver ainda para drive. Anyways, nós 4A, estamos no spring training, na 88, então ela queda com nós 4 no final. É tanto aquele que é para nos make team. Sim. Então, e nada, é que o Steinbrenner também pega. O Steinbrenner que me diz, ah, me tem... Turei outro ganho que está pegando milhões. Sim. Mas, esse é para um momento, me diz, agora, nós estamos aqui de menos hotel, próprio. Agora, com o Enfield, anda para ir buscando sempre. Com o Namba, nos back no hotel, sempre nós estamos mirando em lobby. O senhor está para um ano, basta mais jovem com ele. Tem me declarar, então sempre nós estamos a conversar. É tanto gostar de subir a treinar, não? Eu sempre estou a dizer que a noite, sabe? Que tem subir a treinar. Pero, estima nós, papi, eu machuco mesmo com minha mãe, agora, bom, o único mãe que eu tenho oportunidade, tá? De spring training, que não, mas ela faz na final de temporada aí. É um acidente de auto na durante o tempo de Páscoa. Pero seguro, memória não upgrade com o Billy Martin. Steinbrenner também, me quer uma opinião de conhecê-lo como um dono difícil para um AP. Pero me quer dor que me tem status de estar onde está o prospecto, está tratando em Macho Gomes, trata minha família em Macho Gomes, minha irmã tem um portrato com ele. E não está sentado para os coaches dentro de onde eu acuei, minha tata, minha mama, assim, está muito cliente.
Entonces, eigenlijk la trata no es muy bon. Nunca nos no mira es parte malo de dia, eigenlijk de pizza como familia. Ah, mi siega di wa que en su momento no pero via. Por ejemplo, nando 22 ora puten spring train acabando. Nando 21 nos tiene un incidente de avião. O Gaiana começa a brincar com eles. Não brinca, brinca, pelo tanto tem um pillow fight com o Bissa. Sim, sim. Anda aqui, estula a sua bola para sentar de bagê. Anda tira de outro, brinca. Ah. Então tem bastante danho causado onde tem avião. É avião, ok. Então ela rabe, mas chope mesmo. Mas não assinada de momento e mesmo. Esse seguinte spring training, na final, Bissa. Por isso, então, isso são demais. Então, bem desde. Eu não quero para New Ende, a bici é larga demais. Para bullet bike, não tem nenhum vuelo. Eu estou lendo minha bici flus, sapato defta, camisa defta, turcos defta, não está aqui jeans, não está aqui nem a bici boots, não está aqui nem a bici patch cowboy que eu nego, ainda não gosto da bici, tempo, não. Sim. Ela stop de coisa, né? Mas era bem a mesma. A minha dura 5 minutos, ela sai aqui na bike. Durante mal trabalhar, por exemplo, a pessoa não... Ela quita na comunidade final. Anyways, você tem um incidente com ele. Lá tem um outro mais também. É aquela que sabe que estava fedida, mas subi na 87, como não está dentro do time, é aquela. É um durante tem um meeting e um ador só. Então, ele tem sempre o seu opinião, não que está bem seguindo, que está passando. Ok, ok. Um ano vai ser ele com o dono da minha, então ela é bem boa. Ela é bem boa, bem música, mano, de pisa algo de meeting. Então, me dá claro que lá tem o pitcher Neil Allen. Ela anda para agora, bom, não anda a nada, não. Ela anda para a bicicleta, que botar isso aqui dentro? Sali, fecha aqui dentro, meeting que não é não invitado. Pai, back, fila, que não sabe assim nos meeting. Anyways, para mim, eu vou mirar ele. Não responder que está quieto, ela vira sair de baixo, não está vendo as medidas piores. Sei de dois incidentes, eu vi isso com o Mirelle, um tigre biá, mas não acho nada. Então, tem outro biá mais também, em pleno jogo, em pleno jogo, no ano 21. Tem uma vida tarifa inteira. Sim. Então, nós pitchamos, eu vi isso, nós long man da para John Haven, está treinando uma tremenda temporada. Então, nós sábado de um ano na 3 para 2, de 16 innings. Então, o Johnson innings batir, ele bem. Duas bases por bola, wild pitch, hit, ou nós perdemos 4 para 3. Uh-huh. Menos por 5 minutos. Nossa, que foi o Ega. Então, ele também tem que grabar, ele vai para dentro, no seu locker, tu vai lá, ele está para dentro. Então, o Ega tá, não está cambiando o pitcher. Vai ser nesse loca, tem um cabeça bolsa aqui. Pram, porra, dá-lhe rápido, de clavos dentro, está empreendendo de mal na terra. Que botasse, bolha ainda. Strike muito pro cabo, 600 mil dólares para botar, strike, tira a bola aqui dentro. Que botasse, vai, fica aqui dentro. A bicha grita. Neto, ora com a cabeça que foi o Ega. Tour, o bicho tour, a minha história que o Ega tem sempre ela, portada aberta. É três, como acabei de contar, vou ter três com a Magma e pessoal. Uma Magma. Roupa e máscara, paz. Que gol você saca foi antes de boa carreira profissional na América? Você, bom, grande parte estava com o New York Yankees. Que gol você saca foi? Que gol você tinha como um jogador profissional na América? Bom, de mês, agora que eu tenho 17 anos, não longa mais. Se eu for longa para 17 anos, largo, eu saio de 17 anos, eu sou coach. Dos 34 anos em beisebol, eu tenho que ficar tudo coisa para mim. Minha vida está atrás de beisebol, eu não acho nada mais, nunca mais. Dos, aqui eu fiz corpo de 18 anos, vim no beisebol, longa. 17 anos, largo, mas não é uma bicha, mas passa 8 anos com Yankees. Depois, um vai 3 anos em Japão. Vamos ter saído ele da forma bem back vamos para dois outro relação na América um aí para Montreal Expos primeiro vamos na Liga Nacional agora e depois um aí para Arizona Diamondbacks agora de trade para White Sox e aí aqui para mim Pauls depois não para acabar a temporada tem um cara com uma bola
Deu um feel um pouco embala para mim. Me wanted dar la boca para mim, pois. Des, esse é tipo não como um apê aqui, né? Depois, começamos, vai Coreia back. No ano 2000. Depois, dentro de uma comissão para seleção lá, né? Claro, bom, tempo uma comissão como profissional, mas não por onde eu venho, né? Amateur. Sim. Eu não estou falando mais mesmo. Des, só se não votasse, tu sobrando, amateur. A mim, profissional. Des, na 2000, eu provei como uma para seleção de Holanda, nós vamos para uma Olimpíada também na Sydney, na Austrália. Então, depois, eu comecei a dar situações, uma para a timidez de gente, plus uma da seleção de Holanda também. Então, yeah, tudo o que comecei, yeah, uma coisa em minha vida de driver no de beisebol, minha família subida de driver no de beisebol. Turmi yunang mito pa agradecido ko pa baseball ko para tuna na education tayo na mito para tres yung chikita wala ki na education na dry run do baseball na nandabi yung kina na deng deng zomer na pas dos run na kumi kina na travel to kumi na kumi wala kina na back na kaso na base school na kaso mito bi pa deng off season na kaso patlo na kung sa libre. Des não me cambia para nada, não. Por causa que me tinha de mi vida, tá todo de beisebol, mas é tudo. Então, minha carreira ainda tá andando, des, ou é que me falta um curso mais fácil de beisebol do beer manager, entende? Depois eu sempre quero mais, tô curso por fazer de beisebol. Então, eu bem agradecido com a oportunidade, não com Deus, de não me patar de em posição na minha tata. Em Hall of Fame de Liga Internacional não parei em passar, mas ganha vários campeonatos de Liga Menor, ganha campeão Ronero, sai MVP, sai campeão na Japão, me deu sangue, me deu na três campeonatos agora com Giants, tem Liga Grande. Sabe, para mim é um jogador de linha grande, para mim é coach. Eu tinha um picosco, outra pista para tomar para trás, eu disse, uau, a carreira da Engla com o upgrade. Kiko, que momento vai... Legal me sair track, right? Que momento vai pista com o que vira coach? Nenhum momento. Nenhum momento, pessoal, se você acorda bom, na anha 2003, mas abre a academia na Kosovo. Daba. Des, ora ma abri Daba, mi tatin 150 mucha de academia, tatin asina tanto euforia ku e cose ku mi no tatin tempo pa pensa pa bira coach. So, ma si ele, tis dos lunes despues ku ma retira ku mo ngado. Mi no abis en vienda ku ma retira. Tempe mi tatin de liga grande mas, mi tatin gana na Mexico. Anto ma abis sempre, ora ku mi no tin gani unha mas, mi tatin stop di unha minuto unha ele pa esen. Ni pa e pago com itanha se e costo não tem mim mais me stop e costo não dá de mim mais por mim com mais de 35 anos um par de dia por mim mas cana pai e esse que manager me que não toca mais busco um doutor em plasami Miami do Miami cas me tem me tá para vir da Florida com me prometa sair e unan dos me dois unan grande dos meu pai cas back na Florida. Nós celebramos de 35 anos, 3 dias depois, mas bingo sol. Dois anos depois, Daba abre, está super bem com Daba. Um dia ele não sempre quer de mim, a vista com o nome por outra coisa de mês, mas estava chula bem. Tempo estava da escola com Orioles. Então, sabe, chuta bingo sol, ora chuta yuca sol, agora está vivo na rua. Então, eu estou pensando, ei, pois a nós botinho começa coach não se botar também uma bala uma mas não me tipo me dá de tempo algo que se botar claro bom tempo na nós todos a tura três velhos de saipor plus Teodoro plus e velho de Ricardo lá para trás nós temos cinco velhos e aí muita nós todos nós somos dona profissional tá botar coach não é tempo para dar instrução não. Deus, me tem uma operação, está ele liga menor, está dry todo dia, sem se vendo muito, em coach. Mas eu upgrade, para 8 anos lá, eu quero coisas que é dry, bom. Mas depois, um par de semana, eu trouxe, chuta e a mãe, eu disse, é, assim, eu tenho
pues también nos rookie que nos está buscando un coach pero mi que para abo tú me mi nacho ser mi mucho drug base que nada menos que para la cosa que para ahora que me dice mi tengo ser mi academia va en bike coach también acá como le sí digo mi pensé bom para sombrar una dona siempre que hace un coach sirve en la mesa después no hay que tener de back pero a lot Outro site, sabe? Se botar tudo em um instrumento, andando no bidário para bom. Andando no bidário, sim. Menino, é, sinceramente, botar aqui tá no meu focus for the look. Mas cabe começar que saque. Anyway, eu quero ainda em dezembro, mas é, mas mira, eu quero ter metade para bom. Mas é, anunciar minha retiro for the baseball oficialmente da imprensa, tem me de cor na coração. Então ela volveu, mas eu digo, meu, vai, depois estou, eu vou ter dois anos também. Depois estou na hora de ir lá, nós que para abrir o mele. Arriba bom, nós estamos guardando. Eu digo, não arriba mim, pessoal, mas cabe anunciar que eu estou trabalhando para ela mais. Sim. Minha dedicação também está para nós, sobretudo na Corsol, para... Sabe, que vida vai assim. Anyways, de uma maneira ou outra, ela convenceu-me, mas tu me trabalha. Então, ela quer parar de me ensinar, ela chamou-me 3-4 dias, então eu me trabalho assim, eu comecei a coach a seguinte temporada da Liga Menor com o Baltimore na Bluefield, West Virginia. Eu vou agradecer até agora aqui, bench coach de um de legendário, manager, não, Bruce Bochy. Aspiração segura para vir a manager, como também uma possibilidade, não, de um futuro. Bom, eu lembro que o Bochy está retirado aqui, para anunciar se fez spring training. Então, é por isso que também está abrindo. Porque é coisa mais natural, tá? Para me slide in de posição e posso também estar assistindo o visa. Sim. Mas não sabe que o beisebol não trai assim, mas. Nós temos um vice-presidente novo do Open Analytico. Ele vem for the Dodgers. Nós vamos ver a Urbana na nova, também, que três na mesa, nós esperamos ser no caso. Mas agora que o New England não tem nenhuma ideia do que vai passar, agora que a temporada acaba e qual a direção do San Francisco Giants vai em dia. Agora que nós estamos assim, a nossa base está vivendo um sistema totalmente contrário do que nós acostumamos com o Brian Sabin como nosso presidente. Brian Sabin tem ainda, mas ele não está tomando nenhuma decisão, mas está falando aí, ele está tomando toda a decisão. E decidiu não cubo da pista que nunca nós não acostumamos com ele. Nós estamos vivendo um gosto novo. E nós esperamos que na final da temporada, passar a consideração o ar do mapa, assim, a minha manager, mas em outro ano de fogo. Nós não temos controle sobre o dia, mas nós esperamos que a decisão o ar do mapa. Sim, seguro, nós estamos esperando que a decisão seja a decisão. Eu também vou vir, é o primeiro manager do Corsol da Major League Baseball. Ashley, cumprindo 30 anos, tinha ainda não como que agradecer que ajudava a sua trajetória profissional? Bom, de mim, essa lista está bem larga. No primeiro lugar, meu maior, minha data faleceu 3 anos passados. Está em Amar, que não tem hora aqui para celebrar. Sim, sim. É momento aqui, mas é para celebrar com o nosso arco militar. Sim. Yes. Mama também sempre na para nos traz. Amigo dormir humana também está para me traz sempre. Então, ter família é está super great quando está apoiar e quando está sempre pendente de lo que nos traz. Leo Ficaz. Yes. Sempre Leo Ficaz. Espero me agradecer na primeiro instante tanto com o tio, na primo, na turma, na família mesmo, por mim é coisa de mais importante. Eu vou me pegar com a minha família, Deus. Agora me dá com a sua outra, né? Sai, sei, tá? Sempre com a minha família me dá. Deus, essa é a coisa mais importante para mim, é a maneira que a minha família sempre para, vale mim. Tem um momento bom e mal, não tem um momento bom, só que tem. Só tem vários momentos mal, que eu vou dizer, uau, que caô. Pero anto di mes elista nan di amigo nan Stanley Palmer yung isa unang bom brother nang i for chiquito mi prome coach ku a fayese tama Johnny Acumbero small ko ekipo di Nido mi tukar mi tukar football prome mas mi tara tata futbolista tama Willem Stad
Etima nasce na Olimpíada. Franco Riela, bem o dia que isso. Sujas quatro muntes não, foi de manhã, 50 muntes que eu se traiu. E um caminho de rumbala. Franco diz, digo, também, o último dia de quatro, não, com o Nanda que isso. Ah, o Franco, na broma, que até descobri-me. Não sei lá que o Franco, que ele quer dizer, ele descobri-me. Anyways, pero não estou ronga para o Franco de Negrar, de seleção. Sim. Um momento ou outro, nós temos um passador de frente, o Manango, o Bissa, é o coach legendário de nosso deporte, de nível de mundo. Depois, você sabe, mas passa de outro coach, na altura, é ainda como de Little League, Senhor League, Juvenil, OBLA. Depois, eu caí ali, pô, limpo de mesa, abriu meu padrinho depois. Quase tu gosta de foi dia 28 aí teu walk tá com e para mim tá conversando vamos falar ideia ali para a escola aqui na América essa escola te companhia passada essa escola de Giants dos nos relacionando algo mais foi até com o vídeo outro ainda tem um ou dois anos são do Kunan dos pero tem profissional também tem vários ainda que assim impacto ali para mim como coach Fred Ferreira me estou confirmando meta time para mim é coach no Box Show Walter com uma série diferente de apego da um manager legendário também bastante grande meta tem coach maneira Rafael Randestoy Sixto Lexcano parei na casa impacto bem grande que meta Cliff Boyer para fazer certo também que estava também coach de infield ela se ame com uma terceira base também é bom terceira base né, por tempo de ler grande você sabe tipo de assim bom não nota lúbida na nota lúbida impacto na tem de uma carreira e com não a parte de me dar vir um bom beisebolista aí dar vir um grande forte para fora de velho passou para fora de velho vai tudo diferente de direção tá depois um bom para que ele vai ter tanto rio da me queda escolhe é um bom caminho para que ele vai ter ter como ele vai bom caminho de ideal Wesley marcha dando para o tempo na nossa para entrevista aqui hope éxito mas de futuro Wesley nos segura tá apoiado nos segura tá seguindo bom esperando maneira o nosso bis anteriormente acaba com a oportunidade chega para o vir a manager de liga grande. Bom, danke, me quer na lugar um bem para Corsou, me quer dia aqui tá dia grande, pois a porta abre para tur sobra muito na por tem oportunidade de liga grande. Se bom mira a um dia agora que me estou passando tem bom momento com o time de Little League e bota mira com é muito não a um Little League antes me era uma não profar com um torneio da base apoiando Aldis Kelly Simmons Didi passar Jonathan tour da base está apoiando muito na equipe na mira campeão mundial Deus esse é algo great para mira com o deporte cresce na Corsó com ele se crescendo e sabe me quer dedicar o tempo aqui também para pedir maior não tenho o paciência apoiar mais o botar criticar o ego tão ego é difícil a mim estava até 30 anos passado, pero já cinco meses liga só não se produzir me dar para aí então se não fosse fácil tenho que ir na conta que tenho o fracasso de é mundo de beisebol, então tu ainda vira um big leaguer, pero apoiando a masco, botando, criticando, mas foi criticado aqui para todo mundo já, me ter querer seguro, mas tem na conta que tá difícil para a gente vê-la aqui e tem houve êxito. Nós tínhamos agora aqui seis big leaguers, com o Sandro Bogart e Aruba também, cheio de bobista com o nosso time de clássico que tá usa, o nosso vai clássico, pero nós precisamos sim, que está consciente que está um coisa maravilhoso, que não está fácil para obter e que sempre nos precisa seguir apoiando os mochilãs, mas que não é no nível de mais alto e só a gente está uma boa pessoa para fora de ver. Sim. Obrigado, Wesley. Ok, obrigado.